que eu vou fazer agora? Foda-se. Já que não dá para jogar nem CS, nem Mine, nem jogos assim, ao menos podia dar para jogar aquele jogo das minhocas. Depois tanta gente a comer minhocas umas às outras. Gostava de saber como é que é isso, também de comer minhocas. Pá, vou tentar, não custa nada. Já sabia. Eu já sabia que não ia dar esta bosta. Eu já sabia que esta bosta não ia dar, meu. Nem esta merda de jogo. Olha, deu! What the fuck? Deu, mano! Minhoco, minhoco, cê tá ficando louco. Minhoco, minhoco, cê tá ficando louco. Você beijou errado, a boca é do outro lado. Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo. Desta vez, pessoal, estamos aqui para comer minhocas, se é que me entende, homem. Hoje vamos comer aqui minhocas no jogo Slither, acho que é Slither, é sim senhor, Slither.io. Eu já tinha tentado jogar este jogo, só que não consegui, por acaso hoje já deu. Não sei porquê, não me perguntem, mas vamos comer minhocas, hã? É isso que eu queria, era comer minhocas. Bem, como todos vocês sabem, quando eu faço alguma coisa é para ganhar. Por isso, qual vai ser o objetivo deste vídeo? Vai ser ficar em primeiro lugar, o que vai ser muito complicado. Visto que eu também não sou assim muito bom com uma minhoca, nem quero ser muito bom, né? Olha, olha este gajo. Quer me lixar, este gajo, viram? Deixa eu voltar aqui para trás, porque eu acho que tem aqui minhocas um bocado muito grandes à minha beira e eu não curto. Ia, mano, estão aqui os grandões, é? Eu meti o nome Grandona, que nós vamos ser grandões. Vamos ser muito grandões mesmo. E olha, até faz curva ali. Olha, e tem ali tantos bons para mim. Isso! Olha, quase. Quase consegui apanhá-lo, meu! Ok, já temos com 220 de comprimento. 220 centímetros. Not bad. Ok, bora lá, vamos tentar aqui comer alguns também, né? Boiola! Não só apanhar estes coisinhos, olha, este aqui a tentar me lixar, olha, vou-te lixar. Toma, chup! Chup! Feita, mano, estavas a tentar me comer? Já estamos a evoluir rápido, já estamos com 500, só que o primeiro está com 30 mil, what the fuck, olha, está ali o pequenino outra vez. Então, vira outra vez até aqui, vais-te lixar. Obrigadinho pelos pontos, mano. Este aqui está a dar speed, este aqui deve ser um dos maiores que está aqui, meu. O gajo está gigante mesmo. Olá, amiguinho, está tudo? Estás pequenino, tu? Acho que não vale a pena arriscar a comê-lo, porque senão ainda vou-me lixar. Vou comer, bolo. Comi! Anda cá, oh, I love big snake. Ai, gostas de big? Eu sei que gostas de big, então anda cá. Ah, não deu. Fuck. Eu não sei assim grande coisa, é que uma minhoca, sinceramente. Oh! Vamos apanhar isto, é nosso, é nosso, é nosso. Boa. Aquele aqui não quis chegar muito perto para não morrer. Mas esse aqui, ok. Já estamos com 1200 pontos, quase. Bacana. Olá, amiguinho colorido. Está tudo? Oh, consegui! Isto está muito fácil, mano. Será que é do meu ping? Porque o meu ping está bué de alto nesse servidor. Por causa da minha internet ser uma bosta. Isto aqui é-me lixando, caralho. Vamos dar boost, ó. Se eu clicar, dá-se boost. Só que perdemos pontuação ao dar boost. Não! Você é burro. Podemos dar boost. Muito bem, Bruno. Muito bem. Agora damos pequenininhos outra vez. Olha que bacana. Agora não somos grandões. Vamos... Pequenões! Bora, bora. Bora, Bruno. Transforma-se. Evolução. Ai, ai, ai. Fiz merda. O que é que... What the fuck? O que é que eu fiz aqui? O meu Windows. Eu puxei, até puxei a barra do Windows. Caguem, é sério. Mas pronto, temos 1000 pontos. 10. Olha, mais coisas ali. Bora, bora. Isso. Ai, estava quase a conseguir. Boa, Bruno. Estamos a ficar profissionais a comer minhocas, mano. Estamos a ficar profissionais. Opa, mais um. Verde. Ah, eu sou esperto, ok. Já estamos em 2000, mano. Que rápido que isto foi agora. Espera que a internet não vá abaixo, né? Porque isto tipo, de hora em hora, costuma ir abaixo. Eu tenho que dar login outra vez na cena da net, né? Espero que não aconteça isso, senão vai ser uma bosta. O que aqui neste jogo é mais fixe do que o Agário? Não sei se vocês se lembram do Agário, as bolinhas. Era com uma bolinha, assim. Muito fixe. A única diferença aqui é que vocês não precisam ser maiores que os outros para os comer. Se eu bater de frente com aquele pequenino, eu vou morrer. E isso eu acho uma coisa bacana. Era... Olha, comer este verde aqui é que seria algo bacana. Ai! Olha a filha da mãe, meu. Fiquei, what the fuck? What the fuck? Olha, já estamos. Já estamos assim. Boa. Tenta matar este grandão aqui, mano. Vamos tentar matar este grande aqui. Viram como é que aquele pequeno consigo matar, meu? Nossa, viciado. Queria matar um destes grandes, mano. Olha para isto, que grande que o gajo é. Não sei, tolo. É grande, não é? Matar assim um destes é que era mesmo bacana. Opa! Ah! Podemos estar a morrer, mas a esperança é a última a morrer, hein? Até rimei. Vamos conseguir chegar em primeiro lugar. O primeiro está com 20 mil, eu vou conseguir, mano. A sério, eu vou conseguir.
Ah, já estava-se a ver lixado. Já estamos aqui com 300, muito rápido. Vamos aqui mais para o centro do mapa, porque isto aqui está muito vazio, para o lado onde eu estou. Eu acho que ali do radar eu sou a bolinha branca. Como é que ele tem estas cores assim? Só tem uma cor, eu. Era para este vermelho, comprido. Nossa, velho. O verde ali a dar boost. E este muito grande, mano. What the fuck, o tamanho do bicho, mano. Ok, o primeiro está com quase 21 mil, nós estamos com 400. Estamos quase. Oh, grande, matei o grande. Matei aquele grandalhão. Bora, bora. Muito bem, Bruno! Espetáculo! Bem jogado! Foda-se! Eita porra! Voltamos à arena! Bora! Eita puta, mano! Olha para isto! 66 mil neste servidor! Impossível! Impossível, manos! Não vamos conseguir! Neste servidor aqui... Dá para meter pausa neste jogo? Como é que se mete a pausa? Ah, ele fica assim a andar à volta. Mas dá para morrer assim também? Não dá. Não sei. 66 mil! São franceses estes gajos. Ou pelo menos aquele é francês, aquele gajo que tem em primeiro lugar. O gajo deve estar todo aqui a jogar, só pode, meu. 66 mil, mano. What? Crazy, bro. Olha aquele que quer me comer o cu. Vai-se lixar, amigo. Deixa-me ter uma beijinha em pausa, a ver. Vou ver se eles me conseguem comer assim. Oh, se lixo. Acho que não. Ok! Já estamos aqui em mil. Já estamos em mil. Pontuação. Este gajo vai-nos encurralhar, não vai? Deixa-me fugir rápido. Foge, Bruno. O gajo ia me atracar ali. O gajo quer me atracar, ó. Vê-se lixar, moço. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Está muito perigoso. Já perdi muito boost. Já perdi muitos pontos a fazer aquele boost todo para fugir do gajo. Mas pronto. Teve que ser. O que é que tu queres, moço? Vai, podes gastar boost à vontade. Que me cai nas tuas. Ora, obrigadinho aí pelos pontos. 17 mil o primeiro? Já morreu aquele que tinha 70 e tal mil. E dividiu um bocadinho por todos. Ok. Nice. Ok, peraí. Não! Opa, peraí. Estou ali a ver cenas. Deu para comer aqui alguns ainda. Não deu para comer todos, mas alguns deu. Ok, estamos com 1300. Estamos com... Ok, aqui estamos mesmo no centro do mapa. Deve ser dos sítios mais perigosos para uma pessoa estar. Eu vou arriscar. Que se lixe mesmo. Olha, estamos aqui muito boost para apanhar. Boa. Ah! Vocês viram aquilo? Aquilo é que foi... aquilo é que foi mesmo a música. Beijinho na minhoca, dá um beijinho. Não? Não viram aquela música ao bocado? Era a dizer isso. Estamos mesmo no centro do mapa, olhem ali no radar, em baixo. Ai não, não dá para ver o radar aí, mas eu estou a conseguir ver. Estamos mesmo no centro do mapa, o sítio mais perigoso para assustar, mas pronto, foda-se. Olha a minhoca aqui. Meu Deus! Loucura! Está com deixa aquele 19 mil. Oh, os sprints aqui são bué de perigosos, mano. Os gajos mexem-se bué de rápido. E olha aquele verde, cheio de speed. Ia-se foder. Não! Ai, Jesus! Quanto mais uma pessoa fica... Parece que fica mais difícil, sei lá. Não falhas internet. Não foda. Olha, tá, ia dizer agora que este aqui tinha duas cabeças. What the fuck? Olha. Boa. Ah, não. Este nome não está a resultar. Vamos meter outro nome. Peido. Prontos, com este nome vamos conseguir, caraça. É com este nome que vamos conseguir. Aí vem o peidinho, cor de rosa. Bora, siga. Vai, peidinho, apanha. Apanha esses bustinhos. Opa, opa, opa. Rápido. Temos que crescer, mano. Estamos quase com 100 pontos. Nada mal. Só falta mais 32.900. Olha para isto, mano. Ai, se eu conseguisse matar este... Tentar. Vou arriscar, mano. Sério. Vou ver onde é que é a entrada desta muralha e vou arriscar a matá-lo. Isso é quase impossível. O gajo está a andar dentro da sua própria coisa. Olha para isto. Impossível. Oh, olha este. Tiveste sorte, amigo. Tiveste sorte. É, quando os gajos estão grandalhões, eles metem-se ali a andar à volta e ninguém consegue apanhá-los. Assim é fácil. Tem calma. És grande, mas não és grande coisa também. Opa! Oh meu Deus! Apanhamos aqui muito boost. Tudo nosso, tudo nosso! Respirador, não! Fudeu! Ah, Bruno, é agora, caraças! Bora! Vai, peidinho, tu consegues, caraças! Vai estar ali em primeiro lugar, mano. Peidinho. Não é peidinho, é peido. Peido, vai estar ali em primeiro lugar. Olha, não morreu aquele gajo, what the fuck? Eu estou em mim. Anda, peido, nestes servidores é possível. Tudo é possível neste servidor. É só 17 mil pontos. Já só temos 400, mas nós conseguimos, bora. Ah, tu, amigo! Não? Tem calma, Bruno. Calma, Pedro, tem calma. Tens tempo. Já foste! Tens uma minhoca ali. Vamos tentar comê-la. Oh, sim. Oh, obrigado. Assim é que se fica grande, assim. É comendo os outros. Comendo os outros é que se fica grande. Ok, agora tem calma. Posso-te foder aqui. Obrigado. Obrigadinho, mano. Ok, 1000 pontos. 1000 pontos. Como aos 1000 pontos? 1000 pontos, aí está. 1000 pontos já lá, bom. Bora lá. Só faltam mais...
Oh my god, tem aqui muita coisa. Boost, boost. Minhoca. Ih, está aqui uma boeda grande. Obrigado pelo boost. Aí a quem está a largar o boost para trás. Obrigado. Aqui está perigoso. Tenho que fazer atenção a esta minhoca aqui. Vamos recuar. São estratégicas, não é com medo. É. Isto é estratégia. Pá, se conseguisse assim um grande, mano. Era o melhor do meu bairro. Tchau, amigo. Fica bem. Até uma próxima. Tá? Eles quando são boeda grandes conseguem atracar-nos. Isso é que é foda, meu. Olhem ali. Não vou para ali para o meio. Isso é tolo, mano. Olha, tem ali muita coisa para apanhar, mas eu não vou apanhar nada. Senão vão me lixar. Vou bater contra aquilo. Aquilo está gigante. Nossa. É um bocado arriscado. Uma pessoa querer comer assim minhocas tão pequenininhas com balinha assim, muito a pena, né? Mas são sempre pontos fáceis. Mas é arriscado. Porque uma pessoa pode perder por causa deste. Como já disse, isto aqui não interessa o tamanho. Perversos. Claro que interessa o tamanho. Mas não estou a falar desse tamanho. Estou a falar também das minhocas. Se eu estou. Olhem aqui, já estamos a ficar grandões. O peido está a ficar grande. O peido. 1500. Primeiro está com 25 mil. Nossa! Não falta muito. É, querias, não era? Querias. Eu sei que tu querias. Olha outro. Olha outras marinhas chique fininho. Ai, marmé. És um artista, tu. És mesmo artista. Oh, meu Deus. Olha para o tamanho daqui. Vamos ali, muito luz para estes lados. Vamos sugar isto tudo. Está tudo sugado. Ok, 2 mil pontos. Nice. Nosso maior score até agora foi 2400, que foi quando morremos. Há umas partidas atrás. Oh! Obrigado, amigo. Não suguei tudo, mas quase tudo. Ok, estamos quase nos 3 mil pontos. Bacana, bacana. Muito bem, muito bem. Opa, boost ali. Boost para nós. Muito bom, muito bom. Este aqui vamos tentar foder. Só que não vou deixar. Ok, o que é que tu queres, amigo? Queres que eu te foda, não é? Ei, morremos os dois. Porque aquele cagalhão que passou ali, mano. A sério. Bem, está comprovado, pessoal, que eu não saía no circo para comer minhocas. Ainda bem, também não quero saber comer minhocas. Nosso maior score foi 2.800 pontos. Digam aí o score que vocês já conseguiram. Sem cheats, como é óbvio, que eu sempre preciso jogar muitos cheats. Sem cheats, quanto é que vocês já conseguiram neste jogo? Digam aí nos comentários. Espero que vocês tenham gostado aqui de mais uma gameplay. Eu só posso fazer essas coisas porque não tenho assim grande internet para jogar, né? Vou trazendo os jogos random e Minecraft Survival. Espero que vocês estejam a curtir na mesma, pessoal. Eu estou-me a esforçar para que vocês não fiquem sem vídeos. Por isso, deixem o vosso grande like, o vosso grande favorito se gostaram. Partilhem no Facebook com os vossos amigos. Até uma próxima. Um abraço. Fiquem bem.